Bank Vaults. Tipo, lá dá um confere. Vaults, pra quem não sabe, é uma das melhores direitas da Mental Eye. Mais bizarra. Tubão, um tubão pra direita, assim, bizarro. Tá animadão de lá ver essa onda. É isso, me acompanha aí. Se você tá assistindo o vídeo agora, deixa seu like, compartilha, mostra pros amigos. Ativa o sininho pra estar por dentro de todos os vídeos que eu vou estar postando essa semana ou outra. Valeu, galera. Iu! Até agora, altos tubos, sessão bizarra. Agora eu não levei a GoPro pra dentro d'água, mas tem umas imagens muito boas da galera que fez aqui de fora d'água, galera que tá filmando. Vou mostrar o point aqui pra vocês. O pico é ali, ó, aquela direita bizarra ali, vem umas grandes de vez em quando, bizarro, inóspito, inóspito a parada. É, só quero agradecer a todos, agradecer meu tio Bruno, que me trouxe pra essa trip, muito obrigado. Se não fosse você, porra, eu não estaria aqui nesse lugar incrível, realizando um dos meus sonhos, que era vir pra Mental Eye. E, pô, só tenho a agradecer mesmo. É, obrigado a todos os envolvidos também, obrigado Gui, que tá aí com a gente, muita vibe, obrigado pela vibe. É, porra, altos tubos, hoje tava bizarro, altos tubos. Então, pô, já deixa seu like, compartilha o vídeo, ativa o sininho, porque, galera, se vocês me acompanharem, vocês vão acompanhar uma vida, pô, cheia de emoção, com muita história e altas ondas e bons mergulhos. Obrigado a todos que me assistem, que são inscritos no meu canal. É isso, galera, amanhã tem mais. Eu já fechei a trip, a maré agora tá bem seca, olha os tubos, bro. Tudo atrás de tudo. Obrigado a todos. Valeu. Amanhã tem mais. Obrigado, Margui. Thank you, Margui.
Tem que o temã. Tem o temã. Iu! Iu! Irra! E, pô, tem que o Liv por ter trazido a gente pra cá, a Margui também, por apresentar esse pico incrível. Olha da janelinha do barco, Brian, como é que a onda quebra. Olha como a onda quebra lá. Olha isso! Gol! Iu! Boa Margui. Onda, caralho!